destino está à direita. Bem, amigos e amigas do Reino de Cleo, apesar de todas as belezas interessantes da cidade de Coruripe, é aqui no Pontal que está a verdadeira beleza da cidade. Aqui ao fundo, como você pode ver, o farol do Coruripe. E ali atrás, o Oceano Atlântico, a barreira de corais que faz do mar de Alagoas ser um espetáculo inesquecível. Vamos caminhar por aqui e mostrar um pouquinho para você. O Pontal do Coruripe é um povoado distante cerca de 9 quilômetros da cidade e que foi iniciado como uma vila de pescadores na foz do rio Coruripe, que forma ali um estuário que é quase uma baía, muito bonito. O lugar tem praias no próprio estuário, como a Praia do Batel, e a longa faixa de areia que segue por vários quilômetros até a foz do rio Poxim. As atrações do lugar são muitas, como o próprio estuário, as praias, os bares e restaurantes, onde se servem os mais variados pratos para todos os gostos e bolsos, bem como a observação e o contato com a barreira de recifes, que ali no Pontal tem sua presença na própria areia da praia, barrando as ondas que a ultrapassam e formando pequenas e belíssimas cachoeiras temporárias que invadem a areia formando piscinas na subida da maré. Há também a Associação das Artesãs do Pontal do Coruripe, onde as artesãs produzem e vendem sua arte feita com palha de palmeira uricuri, na técnica conhecida como trançado. E as peças vão desde cestos e utensílios de cozinha, como descanso para pratos e panelas, até luminárias e mandalas decorativas. Mas a maior atração do lugar é uma construção que está ali desde 1948. Fazemos referência ao Farol do Pontal de Coruripe, hoje desativado, mas em excelente estado de conservação, considerado um patrimônio histórico. A própria geografia do lugar já faz perceber a importância que ele teve durante décadas para a navegação. Sua estrutura consiste em uma torre cilíndrica de alvenaria sobre base tronco piramidal de concreto armado, com faixas horizontais pretas e brancas. São 20 metros de altitude e 10 metros de altura focal, segundo o site da Marinha. No Pontal ainda se pode observar a existência de um pequeno casario antigo, praça de food trucks e a igreja de Bom Jesus dos Navegantes, que você já conheceu em vídeo anterior desta série.
Pois é, amigas e amigos do Reino de Clio, como se não bastasse a beleza do Oceano Atlântico, nós também temos aqui em Coruripe a foz do rio que dá nome à cidade, o rio Coruripe. É uma baía lindíssima que você não consegue tirar da memória quando sai daqui. Thank you.
Eu acho difícil, modéstia à parte, que você não tenha gostado deste vídeo, amigo e amiga do Reino de Clio. Então dá uma forcinha pra gente. Deixa aí o seu comentário, o seu like, se inscreve no canal e ativa a sinetinha para ser avisado quando novos conteúdos estiverem chegando. E você sabe que tem sempre novidade vindo por aí. Muito obrigado!